pode entrar, fique à vontade, que você vai encontrar peças belíssimas para decorar a sua casa, com requinte, bom gosto e sofisticação. Quer ver, por exemplo, esse conjunto de sofá, 2 e 3 lugares, almofada solta no encosto, no assento, inclusive tem o plumante que deixa, né, mais macio, mais confortável, tudo sob medida para você aqui na Arquiúti. O conjunto 2 e 3 lugares, a partir de R$ 1.960, em 6 vezes sem juros, gostou? Então anote o telefone 531-6283, é Arquiúti.